Conexão 017-021 Fechadão. Escuta bem o que eu digo. Isso é só o início. E os guerreiros que acreditou vai passar no alto nível. Vamos ver onde vai chegar. Deixe nada navegar. Não é fácil, mas é possível. Basta acreditar. Em qualquer lugar, eu não vou parar. Sem tirar ninguém, sem tirar ninguém. Sei que vou além. Sei que vou das notas de 100. Ha. É união na rima pra casa se organizar. Vem na frente pra dente nunca faltar. Respeito sempre. Ha. Coragem e humildade, uso isso pra lutar. Ha. Sempre o vagão nos trilhos pra base não se abalar. Conexão 21 e 17. Sem querer pagar de CEP, sem tempo pra pé de breque. Os moleque já vem com back, eu também já tô relax. Não é só diversão, a gente também reflete. Há muito tempo que eu tenho observado vários leão parado, sem um plano traçado. Pensamento avançado com o corpo estagnado. É tipo ouro líquido escorrendo pelo ralo, eu falo. Escuta bem o que eu digo. Isso é só o início. Acreditou, vai passar no alto nível. Vamos ver onde vai chegar. Deixe nada navegar. Não é fácil, mas é possível. Basta acreditar. Em qualquer lugar, eu não vou parar. Sem tirar ninguém, sem tirar ninguém. Sei que vou além. Sei que vou das notas. Então fechou, vai. Porque na união veja a força de um Rai. Baruque, Raba, Bechem, Adonai. Fechamento sincero, é isso, sobressai. Vem tipo um samurai, dormiu, não viu, já cai. Disposto até demais, correndo sempre atrás. Grato pela vinda, essa passagem celebrai. Ligeiro passa o tempo, parceiro, não volta mais. Já dei tiro no escuro e vivi dentro do muro. Aprendi com isso tudo e cansei de ficar mudo. Mas agora eu tô no rumo, minha voz é tipo um murro. Sem sussurro no escuro, minha palavra meu escudo. Então late, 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 cachorro late. Porque na minha mente nem sonho cês invade. Demasia de maldade na mão dos governantes e mundos covardes. Mas acredito na irmandade. Escuta bem o que eu digo. Isso é só o início. Guerreiro que acreditou vai passar no alto nível. Vamos ver onde vai chegar. Deixe nada navegar. Não é fácil, mas é possível. Basta acreditar. Em qualquer lugar, eu não vou parar.